Eu e o seu João vamos ali embaixo buscar mais madeira, porque a madeira que eu trouxe ali é uma madeira fina. Ele falou então que para utilizar esse tipo de forno tem que ser uma madeira mais grossa, para que o carvão possa ser um carvão aproveitável, né? Porque aquela fininha não dá carvão, né? Não dá. Deixa que eu ajude o senhor levar, senhor. Não, não precisa. Tá lento. Aproveitando. Aí, aqui dá. Tá um pouco escuro aqui porque eu tô contra o sol. Eu já sou preto também. Seu João trazendo as lenhas, eu queria ajudá-lo, mas ele falou, não, não precisa não, que tá leve. Só que no calor que tá aqui, o que é leve pode se tornar também pesado, né, seu João? Tá no ar. Seu João, essas mais grossas aí vou colocar no forno? Pode pôr no forno isso aqui. Deixa eu dar uma ajeitada. Aqui está o forno do seu João, que nós só filmávamos ele. Hoje a gente vai utilizar para fazer esse pão caseiro que a Madalena e Dona Nelly vão preparar pra gente. Dona Nelly tá um pouquinho, vamos assim dizer, um pouquinho chateadinha. Um cachorro mordeu ela. Então. E ela tá com o braço ali machucado. E eu tô aqui descansando. E segundo Dona Nelly falou, gente, o cachorro foi na jugular dela. Mas Deus é tão bom que ela conseguiu desvencilhar com um tapa. E o cachorro acabou pegando o braço dela. Olha eu aqui. E aqui tá a Madalena cansada, gente. Olha só o cansaço da Madalena. Ei, tô até vendo a velhinha que você vai ser, hein? Tô até vendo o crochêzinho na mão. Ô, mas netinho, traz ela pra vovó, mas netinho. Como é que você vai falar, Madalena? Traz essa dentadura da vovó. Dentadura? Não, a dentadura vai ficar um... A dentadura tá dentro do copo d'água? Tá lá no copo d'água, na cabeceira da cama, a dentadura. Traz o óculos da vovó, meu bem. Aqui, gente, ó, a Dona Nelly aqui, tadinha, ó, que eu tava falando pra vocês. Olha lá o bracinho dela, ó. Ô, Dona Nelly, fala oi, pessoal. Fala oi, pessoal. Oi, pessoal. A querida Dona Nelly aqui, olha o braço dela aí. O cachorro quis dar uma mordida no pescoço dela, mas é carne de primeira, o cachorro pega mesmo. Carne que nem a minha terceira que não pega, Dona Nelly. Mas que nem a senhora pega mesmo. Carne doce. Aí, tá aí, tadinha, com o braço assim, ó. Mas Deus vai curar e vai ficar boa novamente. Vai mesmo, em nome de Jesus. Amém. Olá, gente. Amigos do canal do Cícero Ferreira. Hoje eu estou aqui mais uma vez na casa da Dona Nelly, do seu João. E nós vamos tentar fazer um pão caseiro assado no forno a lenha. Então vamos aos ingredientes. Nós vamos precisar de 1 litro de água, temperatura ambiente. 80 gramas de fermento de padaria. 1 colher de chá rasa de sal, 2 quilos aproximadamente de trigo. Eu coloquei 3 aqui porque sempre dá uma diferençazinha, às vezes um pouquinho mais, um pouquinho menos. Na receita a gente pede 250 ml de óleo. Eu costumo usar banha de porco. Então aí vocês fazem a troca, caso vocês queiram usar o óleo, tem que ter à vontade. E 2 xícaras de açúcar. As formas, a bacia, que é onde eu vou mexer depois, e o liquidificador, onde eu vou bater. Então, nós vamos pegar a água. Não pode ser por maldade, mãe. O
Tem um cachorro brincando com uma lata lá fora, mas tá escutando? Só um ambiente. Pessoal da roça, tem um ovo caipira, quando vê ovo branco do grande chegando, até um asco, né, dona Nélia? É, mas eu gosto de ovo branco, né? A senhora gosta de ovo branco? Eu gosto de comer ovo frito branco, não gosto de ovo caipira. É verdade? Eu já não gosto de ovo, né, mas se eu comer um frito, eu como desse branco. De granja mesmo. Eu não troco o caipira por nada. Ah, eu acho muito forte. O caipira? Mas é por isso que ele é bom. É muito forte, meu estômago é fraco. Ah, a senhora então não se adaptou com ele, né? É, não se adaptou com ele, porque ele é forte. Entendi. E o d'Angola, então? D'Angola que é forte. Esse eu não conheço, nunca vi. Mas eu vou ver ainda. Mostrar. Nós vamos pôr o trigo. Vou ver na sua casa ainda, se Deus quiser, o d'Angola. Nunca vi. É, aqui tem já. Eu tô voltando, deve ter uma ninhada cheia lá. Mas... Ah, lembra que eu falei que eu preciso ir lá pra gente registrar a ninhada dela, quando a senhora achasse? Ah, aqui pessoal, ovo da Angola, como é? Bom, não é muito diferente do da galinha, né? Assim. Deixa eu pegar uma da galinha pra você. É mais pontudinho. Mas ele é mais, pelo que eu tô vendo, é mais pontudinho. É, duro a caixa dele também. É mais bom, é pra ser mais duro mesmo. O da galinha já é duro. Esse é da galinha, esse. Esse da mão esquerda, da mão direita pra quem tá olhando. E o olha só, tem diferença na cor mesmo. É. Eu coloquei comida pra ela lá e a senhora não tá doente, dona Nélia. A senhora só tá mordida. É, mordida. A senhora só tá mordida. O cachorro mordeu a senhora. Não foi eu que mordi, não. Não foi eu que mordi, não. Oh, esse, a dona Nélia falou que foi um cachorro. Ela só não deu o nome. Ela falou que foi um cachorro. A gente brinca muito que às vezes a pessoa cai, quebra um braço, fala assim que o marido bateu com pau, né, seu João? É. Mas aí foi um cachorro mesmo, de verdade, né? Então. Dona Nelly, muito amorosa, foi dar muito carinho lá que recebeu. É, eu dei até água de açúcar pro cachorro beber, pra ficar calminho, já pensou? Imagina se você não tivesse dado, hein? Ele bebeu um tanto de água com açúcar, daí que ele veio e morreu. Fez efeito inverso. Eu sei que ela gosta mais de cachorro que eu. Eu não gosto muito de cachorro, mas não gosto. Eu não ligo muito pra cachorro. Ela agrada mais a cachorro do que eu. No fim, o cachorro foi morder ela e eu não. Mas olha, gente, na verdade, a dona Nelly, ela tava fazendo uma gentileza. Ela estava com um cachorro aqui, tomando conta pra uma pessoa que pediu um favor. E o cachorro estranhou. Mudou o ambiente e o cachorro estranhou e mordeu ela. Então? É. Bom, vai ficar tudo bom. A senhora pode ter certeza. Meu Deus.
Vai ficar curada. Chega uma hora que não tem como mexer com a colher mais. Tem que ser com as mãos mesmo. Minhas mãos já estão bem lavadinhas. Eu lavei, seu João. Eu lavei as mãos, viu? Isso. Bem, aproveita e fala do trigo. Se o trigo for um trigo bom, já fala que ele é um trigo bom. E se ele não for bom, você fala também. Pessoal, esse trigo aqui, para fazer esse tipo de pão, não presta. Ah, eu nunca Mas usei, se ele for um trigo bom... É, o nome, nunca usei essa marca. A marca aqui tá como Tia Ofélia. Eu espero que seja um trigo bom, porque nós compramos ele ontem pela primeira vez. Mas vai ser bom sim, com certeza, senão não estaria no mercado, né? Ganhei o paletone da Madalena, da Margarete Cossício, gostei muito. Ah, peraí, seu João. Fala aí, seu João, fala aí, registra aí, vai. Na verdade, gente, o que vai falar ali é o seguinte, ó. Fala, seu João. Eu ganhei um panetone da Madalena e do senhor Cícero. E eu agradeço muito por esse panetone, porque são muito gentil para trazer esse panetone pra gente. Eu tava falando assim, ó, não é a melhor marca, mas nós chegamos lá e encontramos essa marca, nós compramos, porque, meu Deus do céu, o que é um panetone em relação ao que vocês fazem por a gente, gente? Não é nada. Mas nós estávamos lá dentro, a Madalena lembrou, falei, não, ótimo. Mas nós vamos levar porque... E outra, não é com o espírito de Natal não, o senhor sabe. Não é com o espírito de Natal não, é com o espírito de amizade e o carinho que vocês têm para conosco. Isso que é importante. Porque tem gente que só lembra dos amigos de Natal, ano novo, aniversário. Não, mas não é pro Natal, é pra vocês. É, não é pro Natal, é pra vocês. Exatamente. É verdade, é pra nós, né? É uma bênção de Deus. Deus é bom na nossa vida. Gente, eu tive que colocar... um pouco mais de farinha, então vocês deixam reservado 3 quilos de trigo, porque eu não sei se é devido ao ambiente. E tá bem quente. Tá alto. Põe numa cadeira. Eu vou colocar aqui, ó. Vamos colocar aqui. Já limpou previamente, né? Então. Já limpei. Isso tá um pouco úmido aqui, mas eu vou secar. Até pra mim ficar alto aí. Opa. Eu falei agora que eu ia fazer pão toda semana, porque pão comprado é muito ruim, né, Madalena? É. Ah, nada como pão caseiro, né? Pão caseiro. Ó, gente, eu tenho que erguer os pezinhos. Filma aqui, Cícera. Ó, porque. Ser baixinho é um problema, né? A dona aqui, ela é alta. A dona Nelly é alta. É filha de alemães? A bancada dela é muito alta pra mim. Ela é filha de alemães, então a dona Nelly é alta. A dona Nelly tá lá, tadinha dela, descansando sem querer. A dona Nelly não é assim? É. A senhora é ativa, né? A senhora é muito ativa. É, muito feliz. A senhora vai fazer hoje ainda um curativo, não vai? Eu tenho que fazer ainda hoje. Ó, vocês vão jogando e vai amassando até... Vocês veem que ela parou de grudar na mão. Eu fui hoje lá, minha nora levou eu, mas só que... Pois é. Agora eu vou pôr aqui na bacia, vou deixar ela descansar em uns 20 minutos, vou cobrir com pano e vou deixar descansar uns 20 minutinhos. Depois a gente volta pra cortar e modelar os pãezinhos. Tem um monte de calor pra lá, quanto dinheiro jogado fora. Ah, coroa pra quem... Rapidinho? Seu João agora já está preparando aqui para acender. Oi? Quem sabe? Não, mas aí não põe muita lenha, Madalena. Deve pôr pouca lenha. Põe pouca lenha. Vai esquentando. É que nem o fogão a gás, põe no alto, no baixo, entendeu? É a gente que controla isso. É, o forno aqui tá com a... Tem bastante lenha lá, né, João? É muita lenha que tá. Bom, estamos agora ali com o fogo já iniciando. Seu João já deu o start. Daqui a pouco o forno já vai estar aquecido para a parte que a Madalena tanto quer, que é para colocar os pães. Gente, olha só como que esse forno é bom. Veja como que o fogo está subindo para dentro dele, ó. O chaminé está puxando com uma força. Olha que beleza de imagem. Já. Deixa eu sair daqui de onde que eu tô agora pra gente mostrar. Esquentar a máquina aí.
Olha lá, gente, ó. Colocamos lenha no forno, tudo, palha, pra pegar o fogo, e daí colocamos fogo, né? Aí, quando tava bem, bem quente o fogo, saiu o cachorro lá de dentro. Chegando queimado. Escutou essa, gente? Machucou tudo ele. O cachorro entrou lá dentro, era época de frio? Era época de frio. O cachorro entrou lá dentro, então, todo bonitão. Ah, encontrei uma caverna quentinha aqui, ó. Entrou lá dentro. Isso aqui é fundo, gente, ó. Dá pra vocês verem aqui, ó. Bem fundo lá, ó. Aí, depois tudo prontinho. Ia fazer um churrasquinho de cachorro. Olha, tem churrasquinho de cachorro vendendo por aí, viu? Não viu o cachorro lá dentro, tocou fogo, quase mata o cachorro. Essa foi boa. E lá tá a minha neguinha lá. Gente, ó, eu vou dar uma dica pra vocês. Vocês querem fazer a Madalena feliz, ó? Dê uma melancia pra ela. Gente do céu. Ela parte a melancia pelo meio e se largar, enfia a cabeça lá dentro comendo. Nunca vi gostar tanto de melancia que nem Madalena. Eu também gosto, mas essa não tá boa, não. É melancia e goiaba, pessoal. Eu vou viajando com a Madalena. Se encontrar um pé de goiaba e ela ver, eu passo. Se eu estiver passando a 100 por hora, eu tenho que parar lá na frente e voltar pra pegar a goiaba pra essa mulher. Gente, vou falar uma verdade. Ai, seu João ali sossegado, a gente. Gente, para, me fala uma coisa, tem dinheiro que paga isso? Fala pra mim, hein? Tem dinheiro que paga uma vida dessa? Não tem, né? Não é à toa que o pessoal gosta do nosso humilde canal, né? E lá tá a Madalena, pessoal, não para não, parece uma máquina, ó. Nem me ofereceu, ela esquece até do marido nessas horas. Bom, pessoal, depois que a Madalena chupou a melancia dela, agora vamos para a segunda parte. Então, né, seu João? E ela não lembrou de mim, eu tô chateado com você, viu? Ah, depois eu tô com medo de dar um pedaço. Aquela era a minha parte. Aquela era a sua parte, né? É, quando eu tava namorando, não era assim, não. A parte era partia metade daquela parte, né? Mas tá bom. Ó, então, vou deixar aqui. Eu tô brincando, viu, gente? Eu não quero pessoa melhor do que essa nega aqui, não. É brincadeira da minha parte. Você vai untar com óleo mesmo? Untar com óleo mesmo. Eu só esqueci de pegar o papel. Pegar o papel. Pegou o papel. Ela trouxe tudo, eu tinha tudo, Madalena. Eu não tinha no mercado. Você vê que a gente não vai falta as coisas, né, mãe? Um dor, eu fui no mercado, mãe. A senhora vai lá no atacadão, dona Nelly, ou é no mercado? No Roldão, mãe. Ah, no Roldão, né? Porque eu tive da prefeitura pra ir no Roldão. Ah, é verdade. Vamos untar e enfarinhar as formas. Ah, eu não me lembro dele, João. Não, eu não lembro dessa parte. Eu acho que sim. Nessa, João? Essa forminha pequena dá um pão lindo, né? Essas duas aqui. Dá um pão bem... Assim, dá a impressão que ele é pão de... Integral. Pão de forma. É, pão de forma. É feito numa forma, tem que ser pão de forma. Forno no prato é pão de prato. Isso. Ah, não é. Pão de prato é outra coisa, né? Pão de forma. Você vai usar duas formas pequenas, é isso, Ben? E duas grandes? Ah, porque os pães se são... Se eu precisar mais forma, eu vou usar essas daqui. Entendi. Agora nós vamos... Como está muito quente, já a massa foi rápida pro ponto, né? Bom, agora a Madalena já está fazendo as bolinhas, né? Mas não é tão bolinha assim, não. Não precisa fazer assim, bem precisa não, porque depois ela toma forma de... Na hora que crescer e assar, fica bem bonitinho os pães, viu, gente?
bonitinho, gente, e saboroso, viu? Olha, ela fez esses pães esses dias atrás e eu tava com vontade de comê-los com chamate, mas eu vou dizer, eu devorei mesmo. Chamate com pão, você já pensou como é gostoso? É igual farinha com ovo, pão com banana. Não precisa muita coisa para ser feliz, né? Eu nem gosto de pão com banana. Gosta, seu João? Ah, eu gosto também. Ainda mais se for uma banana que não foi amadurecida artificialmente, aí que é bom. Eu brigava tanto com ele porque eu falava assim, velho, pão com banana, a gente come pão dentro da banana. E ele comia assim, mordia a banana e comia um pedaço de pão. Para de comer desse jeito, seu João, come o pão direito. Põe dentro da banana. Eu quero comer assim. Ele fala, eu quero comer assim. Tem moço que ninguém tira da cabeça dele. Olha, um pedaço de massa. Só fiz assim, ó. Enrolei assim, ó. Você fez o que parece uma trouxa? É. Eu não fico nem sovando, nem cilindrando a massa. Eu só faço assim, ó. E coloco aqui. Dou uma apertadinha aqui, ó. Só pra ela ali, ó, esparramar melhor. Tem um botão pra garrafa, não? Não precisa muita coisa, né, Bem? Cortei a massa, aí dou uma enroladinha nela. Na outra não tem. Tem que fazer café ainda, pá. Só isso. Tô amassadinho aqui. Eu vou continuar fazendo as bolinhas. Agora eu vou cobrir, pessoal, e deixar crescer um pouco. E não precisa crescer muito, né, Bem? Não. Porque eu lembro que você fez aquela outra vez lá. Deixa eu pegar o pano, que o pano é aqui. Madalena, outra vez que você vai fazer isso, não vou gostar, viu? Tá pano, tudo. Ela quer tudo. Ah, é mesmo, quer filmar, tem que ser tudo bonito. Meu tá velho, filha. Rabanelli. Tudo bem então? Olha, cadê a pena, manteiga? Então, gente, agora nós vamos colocar umas formas ali no forno pra assar. Eu não sei se vão caber todas, mas nós vamos colocar uma dessa e uma dessa pra ver se cabe. Tá bem quente aqui, viu? Não é pra você não se queimar, Preta. Gente, mas esse forno já tá num calor. É impressionante como ele é bom. Uma belezinha. Quem fez ele tá de parabéns. Cuidado com a sua mão, nega. Tem agora, que escorar. Tem que escorar com alguma coisa, né? Não. É bom escorar, seu João? É, né? Vou encostar um. Ah, tem um jeitinho. Tá vendo? Você não filma eu arrumando a cozinha, porque aqui eu faço todo dia. Ah, o senhor não quer que eu te filme arrumando a cozinha? Não, não é bom. Não é bom. Tá sendo registrado aqui já, seu João, ó. Ó, seu João. Seu João, tá aqui já, ó. É, você não sabe lavar a cozinha, velho. Ela fala assim. Ela fala assim, ó. Você não sabe lavar, velho. É o seguinte, o seu João tá falando ali, ó. O seu João tá falando ali pra nós, gente. Pra Madalena, na verdade. Que Madalena, ela lava os tapoé com aquela parte amarela da bucha. E o seu João, quando trabalhava os dois juntos lá no colégio, o seu João passava a parte verde sem dó, né? E Madalena fica tiririga se fizer isso, os tapoézinhos dela, né? Passa a margarela, velho. Passa a margarela, velho. Deve escravar tudo o tapoé. Eu tava nem aí pro tapoé, não. Tava lavando. Né? Não, o senhor que compra, né? A Madalena agora vai dar uma olhadinha rápida em como está ficando os pães. Rapidinho. Pode fechar. Tá ficando bonito. E vai ficar gostoso. Cuidado com a sua mão, hein? Ergue pra cima. Bom, erguer tem que ser pra cima, né? Não tem como erguer pra baixo. Não tem como erguer pra baixo. Pessoal, o calor aqui tá tão forte que olha só como que os cães ficam. Aqui tem um. Uma coisa aqui, você tem
Aqui tem outro. Dormindo bem bom, olha que beleza. Aqui tem outra, só que agora ela escutou chegando, tá olhando lá. Debaixo do carro. Tem mais um outro. Que sossego, ó. Que tranquilidade, ó. Os passarinhos cantando. Galo cantando. Que beleza. Tem mais outro aqui, ó. Tudo porque tá tão quente que os animais ficam num cantinho ali, sossegadinho, dormindo. Mas isso, ó. Uma cena que a gente não cansa de ver é isso. Eu, pelo menos, não canso. Se eu filmar essas galinhas da Angola aqui, 10 anos, isso não me cansa. Mais uma quantidade de galinha da Angola lá. Depois eu tenho que achar onde está o ninho. Dona Nelly falou que elas botam tudo no lugar só. Eu não sabia e preciso ver isso de perto. Tudo na vida tem um ciclo, né, gente? Hoje nós estamos aqui. Essas orquídeas não têm flores. Eu estou vendo as flores ali que eu estou filmando, mas não é dessa orquídea. Lembra-se desse pé de jabuticaba quando estava cheio, tinha vários pássaros lá? Já passou o ciclo dele. A mangueira também, tinha muita manga ali. Já passou também. Seu João, então vai prender o bezerro, seu João? Vou prender o bezerro. Tá feliz de manhã. Bem lá embaixo já tem bastante paturizinho chegando lá. O João correu ali porque estava achando que tinha acontecido algum problema com o franguinho. Olha que bonitinho, olha o tamanhozinho. Lá vai ele. Engraçadinho, né? Mas tá bonito, hein, senhor? Olha só. Olha só como tá bonito. Ele tá estranhando a nossa presença. Vem. Aqui descendo a gente, seu João, por isso. Eu vou pôr um pouco de farelo aqui também. Que lindo, não? Vem. Até descendo nós, seu João, por isso. Vem. Aquela é a mãezinha dele? Não. Não? Vem, vai no seu lugar. No seu lugar, você sabe onde que é. Lá no seu lugar. Você também, seu lugar. Lá. Tá vendo? Belezinha, né? Aí no seu lugar. Espera que eu vou pôr a comida pra você. Você não, branco. Você não vai ficar aqui, não. Fora, branco. Branco, fora. Sai fora, você. Tá vindo lá embaixo. Olha, escutou o senhor falando, tá vindo também, seu João. Olha que bom, então, que ele é. Mas ele é lindo, né? Vamos passar assim, vamos. O que aconteceu na ponta do rabo dele, seu João? Hein? Já nasceu assim. Nasceu assim? Vem, menino. Chegou aquela Angola assim? Ah, pulou. Não deu tempo, não. Vem, menino bonito. Mas é lindo, não, seu João? É lindo, né? Que gracinha. Deixa eu promover a ração pra ele. Sai daqui de perto pra ele poder vir, senão ele não vem. Aí ele fica mais. Ele estranha que a gente tá fora, né? O trato tá pronto aí já então? Que graça que ele é. Graça. Bonitão, hein? Tá. Olha só como é que eu conheço. Nem menino. Ei, meu menino. Passa aí. Agora é você. Ele tá estranhando. Tá estranhando. Que foi? Pode comer. Ninguém vai mexer com você.
Pera aí, que eu vou dar. A Madalena ali gosta tanto que só... Tô até vendo a vontade que ela tá de passar a mão nele. Mas eu tô lhe dando comida, por isso que eu tô bem reservada. Não, você não pode nem pensar em mexer com nada agora. E olha. Sorria, você tá sendo filmado. Lindo e desconfiado. Deixa eu fazer um carinho em você, deixa. Fazer um carinho, vem cá. Você sabe que eu não vou te fazer mal, por isso que você vai deixar. Comendo, olha lá, que bonitão, comendo. Você tá desconfiado ainda, né? Mas se eu ficar aqui com você, 10 minutos eu te conquisto. Viu? Confirmou o abraço do boi? Filmei. Que lindo, não? Aí, ó. É só pegar um jeito. Cresceu bastante, né, Bê? Uhum. Pronto, já vi que não vai. Se a gente não faz nada de mal pra ele, já ficou melhor já. Bonito, né? Obrigado pelo carinho, viu? Obrigado por ter deixado passar a mão em você um pouco, tá bom? Tá bom? Você sabe que não vou te magoar, você conhece. O animal tem uma coisa nele que é de Deus mesmo, né? No fundo, no fundo, quem não gosta de um carinho, hein? Olha pra mim. Eu estou aqui registrando pra vocês e pra mim também essas imagens que eu sou apaixonado, que são as imagens que a gente coleta estando aqui na roça, né? Para quem mora na cidade, a gente sabe, com conhecimento de causa, como que isso faz bem. E tá o branquinho, que eu acho muito bonitinho a pose desses garnizés. Olha que coisa mais bonitinha, hein? Opa! E aqui, do meu lado, esse sonolento aqui, ó. Acorda, ó. Tá com sono também? Só fica na sombra, né? Nem liga. Que desprezo, né? Vamos lá, Preta? Dá uma olhada como é que tá. Olha as galinhas da Angola lá. Elas são, elas são interessantes, né? Elas são unidas. Vai chegando perto delas, fica... Olha, gente, o Cícero saboreando um cafezinho. Ali na cadeirinha de balanço. Na cadeirinha da Dona Nelly. Eu fico pensando. Será que ainda pensa, não? Foi de uma dessa aqui, será que eu penso? Hã? É bom, eu tô acima de 60, então eu posso ficar assim que nem uma velhinha, assim, ó. Um café que é uma dentro agora, gente, mas que café. E olha, não aguentei esperar sair os pãezinhos dali. Depois a gente dá, ó, segunda dose de café com pão. Bom, gente, vamos dar uma olhada agora em como estão os pães ali dentro. Olha só! Deixa eu ver... Madalena, fora de série, né? Pode tirar, bem. Você vai ter que puxar com o facão ou com... Cadê a mão dele? Eu tiro com o pano. Tá muito bonito. Seu braço pode queimar, cuidado, hein? Em cima lá, Madalena, a minha mão de tirar a cor do forno.
Cuidado, hein? Cuidado. Nossa, gente. Pessoal, que coisa mais linda aqui, ó. Bom, enquanto ela guarda lá, vai pegar o outro, eu vou esperar ela puxar. Cuidado com o braço, para não queimar lá dentro, hein? Deixa eu ver. Deixa-nos ver, ó, gente, que delícia. Muito bem. Oi? Já ficou meio moreninho. Ficou. Vai ter que pegar um pouquinho de manteiga aí. Passar por cima. Gente. Olha, vou falar uma coisa pra vocês, viu? Ah, deixa eu contar uma coisa pra vocês aqui. Deixa eu contar uma coisa pra vocês aqui. Primeira mão. Sabe essa moça bonita aqui? Quando eu comecei a namorar com ela, ela foi querer ser gentil comigo e foi fazer um pão feito em casa, gente. Fez dois tijolos. O rapaz ali falou certinho, ó. Aquilo lá, ó. Falou, fez um tijolo. Ela, dona Nelly, ela fez dois tijolos pra mim. Queimado ainda. Meu Deus do céu. Se eu fosse basear a Madalena por um pão. Hein, Madalena? Se fosse basear você por um pão, hein? Sem graça. Sem graça. Hoje, gente, ó. Graças a Deus, ó. Ó, que ela me presentei. Apresentei aos amigos. Apresentei as pessoas como vocês que vão fazer esse pãozinho feito em casa. Ô, dona Nelly, ó, tem até um lanchinho ali, já foi feito nenhum, ó. Depois que eu asso o pão, aqui, eu coloco o pano úmido em cima. Ah, é? É, sim. Quase. Eu coloco manteiga. Por quê? Ele fica macio. Gente, agora que nós já finalizamos o pão, como vocês estão vendo, olha só, eles até cresceriam mais, gente, mas como o nosso tempo estava muito curto, eles ficaram assim, mas está uma delícia, viu? Nós já começamos a provar aqui, ó. Já comemos com esse queijinho aqui, essa mussarelinha de Minas, que está uma delícia. Vou abrir para vocês verem a consistência. Tá muito macio isso aqui, tá uma delícia. Então é isso aí, gente. Façam que vocês vão gostar, tenho certeza. Sim, sim. Falou assim, o doutor tocou no coração dela, assim, faz um tudo, isso vai chegar. Bom, pessoal, aqui já tem um pessoal aqui se deliciando com os pães, ó. Muito bom. O pessoal tá comendo, Madalena tá distribuindo aqui. Né, Madalena? Oi? Tá distribuindo pro pessoal. Muito bom. É feio, né? Eles estão falando que é Deus que preparou pra eles. Opa! Ó, uma delícia. Que gostoso. É tudo Deus. Pois é. Eles vêm filmar. Filma aí também. Pega lá, ó. Olha aí. Doutor Arthur, olha aí. Tá filmando. Oi, tá bonito. Ai, que bênção. Olha aí, ó. Tem margarina ali, ó. Olha, nós tínhamos marcado, tá vendo? Se não tivesse marcado, ó. Deus falou assim, ó, vai vir uma copa aí que tá tudo com fome, faz os pãozinhos. Faz os pãozinhos aí. Ela tava fazendo essa semana comigo. Ai, Deus. Gosta de comer pra ser o... É, eu gosto. É, mas eu tô...